Estamos aqui com o prefeito, o jovem prefeito aqui do município de Buqueirão, João Paulo II. João Paulo II, que está à frente dos destinos de Buqueirão. Vamos comentar um pouco, João Paulo, a respeito das ações administrativas. Vamos iniciar essa entrevista falando sobre saúde e educação, que são os dois pilares mais importantes, não desmerecemos demais, de qualquer gestão. Portanto, o que tem sido feito aqui em Buqueirão, prefeito, para proporcionar, oferecer uma boa prestação de serviços, tanto em educação quanto em saúde? Na realidade, uma das principais obras que a gente fez no nosso município foi a reabertura do Hospital Municipal. E, diante disso, teve a participação do Governo do Estado, juntamente com o município, onde hoje funciona plenamente, 24 horas. E, além disso, a gente tem proporcionado as políticas de saúde em nosso município, onde aí já estamos aí conseguindo mais 2 PSFs, construção de mais 2 unidades básicas de saúde em nosso município e proporcionando melhorar a educação, estendendo a zona rural e de uma forma melhor. O povo de Buqueirão sabe das dificuldades que enfrentamos, e a questão da educação a gente tem feito também a reforma em várias escolas. Inclusive agora reformando a maior escola do nosso município com o governo do estado através do governador Ricardo Coutinho. Esse convênio, que é uma escola que foi conseguida quando o João Paulo era prefeito, no caso do meu pai, e na realidade é uma escola ampla, uma escola agrícola, que se encontra praticamente fechada e estamos colocando para reformar, e daí por diante a gente tentar, quem sabe até conseguir um campus para o nosso município através da estrutura dessa escola, que é grande, e reformando as escolas do nosso município, qualificando os profissionais de educação, proporcionando melhor qualidade de ensino para o nosso povo, para nossos alunos, uma merenda de boa qualidade. Isso aí já é lógico, mas eu me refiro à merenda porque na gestão passada não existia, entendeu? O governo, o recurso vem, mas o governo federal passava, mas o governo municipal não colocava em prática. Prefeito, no tocante à saúde, o governo federal lançou o programa Mais Médicos, porque nós que andamos todo o Nordeste brasileiro, vemos a dificuldade da contratação do profissional médico. E como o governo federal lançou o programa Mais Médicos, o município de Buqueirão foi contemplado, aderiu ao programa? O município de Buqueirão aderiu ao programa e, além disso, foi contemplado com uma médica cubana. Quando se fala do Mais Médico, a maioria das pessoas entende que sejam médicos cubanos. Uhum. Mas o programa Mais Médico, ele contemplou o nosso município com uma médica cubana e com uma médica paraibana, inclusive de Cajazeiras, se não me engano. Uhum. E tem atendido o nosso município com esses 2 médicos novos. De antemão, quero deixar bem claro, independente do Mais Médico ou não, o nosso município hoje, ele atende todas as unidades de saúde com médico, odontólogo e com as especialidades que são necessárias e exigidas pelo Ministério da Saúde. Nos casos de maior complexidade, de alta complexidade, a prefeitura disponibiliza o transporte desses enfermos para centros mais avançados, prefeito? Certeza absoluta. A Recife, toda semana, tem pacientes que conseguem exames, nós conseguimos exames, às vezes cirurgias, às vezes consultas específicas, que até aqui às vezes não tem, e a gente consegue João Pessoa também bastante, e sempre a gente tem atendido diariamente com esse atendimento de transporte e atendimento, porque até a gente, somos nós que marcamos as consultas, tanto em Recife como em João Pessoa, e por isso que a gente tem conseguido bastante êxito com a população na área da saúde. Nós que estamos visitando o município de Buqueirão, não podemos deixar de falar sobre o açude, né? A prefeitura já vem se preparando para adequar o recebimento das águas da transposição do Rio São Francisco, prefeito? Apesar de muito lenta a transposição do Rio São Francisco e apesar das baixas índices de provimento do nosso estado, acho que até o país inteiro, e a dificuldade de água hoje é imensa. Então, eu acho que não só o Buqueirão, e a gente não sabe ainda quando é que chega a água, previsões para 2016, 2017 e assim. Uhum. Esperamos que isso chegue ao fim. Mas a gente sabe que o Velho Chico também está com dificuldades na sua carga de água.
E eu quero dizer que a gente tem preparado o nosso município, nós temos preparado o nosso município e sabemos a dificuldade que nós temos com o abastecimento de água hoje, inclusive com a quantidade de abastecimento de água na zona rural. Apesar de que a gente tem um município com a bacia hídrica boa, mas existe a zona rural que tem essa dificuldade por água. E a gente tem preparado nosso município para receber essas águas do Rio São Francisco, mas as dificuldades com a questão que a gente vem enfrentando até agora, como falei, da irrigação, porque foi cortado e foi um processo que foi, que eu quero dizer, foi bem planejado para não gerar aquele corte de impacto. A gente já vinha preparando essa baixa das águas do açude de Boqueirão e de antemão, quer dizer que a dificuldade existe, mas bem menor do que na época do passado. Bem, prefeito. No tocante, do seu ponto de vista político e administrativo também, como é que está o relacionamento entre os poderes, Câmara e Prefeitura, Legislativo e Executivo, trabalham de forma harmônica aqui em Boqueirão? Harmônica e passiva, né? Com o Legislativo, com o Judiciário, eu acho que todo gestor tem que ter harmonia, tanto com os poderes, como com os seus gestores vizinhos, porque é onde a gente faz fronteira com os nossos municípios. A gente tem hoje uma maioria na Câmara muito boa, nós temos também uma parceria e um acesso muito bom ao Judiciário, e entre os três, os poderes são harmônicos, independentes e nada diferente do nosso município. O município de Boqueirão se notabiliza, é claro que dentre outras peculiaridades, pela sua localização geográfica, o seu clima, enfim. Existe também algum planejamento no sentido de fomentar o turismo local, João Paulo? Veja bem, o turismo local a gente entende de uma forma. Quando a gente se refere a Boqueirão, a gente se refere às águas. As águas, é verdade. Não é verdade? Então, a gente tem aquele planejamento para o futuro, tentando fazer um planejamento para o futuro, mas eu quero perguntar a vocês se os olhos de Boqueirão é as águas. Qual é o empresário? Quem é que quer investir em uma cidade que não tem uma segurança hídrica para explorar aquele turismo? Porque quando a gente se fala, aí muita gente se fala, mas o turismo não só é esse, tem uma turismo ecológica, aquela coisa toda. Isso existe, mas consequentemente e em abundância será o turismo aquático do nosso município. Bem, por falar em empresa, né, por falar em indústria, geração de emprego e renda, a prefeitura disponibiliza incentivos para aquelas empresas, aquelas indústrias, fábricas, enfim, que queiram se instalarem no território de Boqueirão? Bom, a gente tem iniciado aí com duas pequenas empresas no ramo de confecções, certo? Mas, porém, não está dando certo por as empresas que vieram, mas de antemão o processo não parou, a gente ainda busca de outras empresas, principalmente no ramo de confecções, porque muita gente do município já atende esse tipo de geração de emprego através das facções de costura, essa coisa toda, porque ficamos muito próximos de Santa Cruz. Uhum. E há demanda muito grande nesse sentido, só que as empresas que vieram, duas empresas que vieram, não está dando aquele êxito que a gente esperávamos. Mas, por aí não vai parar e a gente vai continuar dando incentivo, não só essas, as mais que queiram se instalar no nosso município também. Incentivar o microempreendedorismo local. O microempreendedorismo, através do governo do estado, o empreender, como vocês conhecem, o empreender, tem projetos no nosso município, tem ajudado a empresa até, que eu conheço aí, praticamente 140 mil reais, tem empresa que recebeu até 140 mil reais pelo empreender. E isso ajuda as pessoas da nossa cidade a gerar essa mercadoria através dos recursos que recebe e faz os seus investimentos e melhora a qualidade de vida do nosso povo, gerando emprego e renda para a nossa cidade. As parcerias entre governos em todas as esferas, estadual, federal, municipal, é muito importante, principalmente no que diz respeito ao setor habitacional. Com relação à construção de unidades habitacionais, o que você acrescenta aqui para o Portal Comunicação? Portal Comunicação, sobre habitação. De habitação no nosso município, compramos um terreno. Primeira coisa, que é quando a gente se faz um projeto para qualquer governo ou qualquer coisa, a gente tem que ter
principalmente quando se refere à construção, você não pode dizer que vai construir em tal local se você não tem nenhum terreno. Compramos um terreno com uma dificuldade imensa, aqui bem dentro da cidade, numa zona urbana, no valor de R$ 260 mil, apesar da dificuldade que a gente vem enfrentando com a FPM, com tudo, compramos, pagamos, e juntamente com a SEAP, fiz um contrato para eles fazerem o projeto, e a gente dá entrada através da Minha Casa Minha Vida, entidades. E a gente tem feito isso aí, acredito eu, que agora no final do mês, para o início do próximo mês, esse projeto estará na Caixa Econômica. Bem, paisagismo. Nós que visitamos aqui Buqueirão e já estamos vendo avanços, principalmente na entrada da cidade, com a construção de uma fonte, enfim. Já existe previsão para o término dessas obras? Estou tentando entregar agora em dezembro, mas eu sei como você se refere. A cidade das águas. A gente começa como jovem, a gente vê que a gente precisa dar uma cara nova à nossa cidade, essa coisa toda. E de 50 anos para cá, a cidade era a mesma no sentido de visualização. A gente fez aquilo ali, colocamos uma fonte muito bonita, era com 8 cores, que vai mudar de 8 cores. E por se identificar a cidade das águas, nós fizemos, reformamos a entrada da cidade. Agora com a construção de um portal que vamos iniciar agora em abril deste ano, já garantimos os recursos de mais 3 praças e este portal através do Ministério do Turismo, como se refere ao turismo, foi o que a gente tem conseguido através do Ministério do Turismo, e vamos ampliar muito mais e fazer com que a cidade desenvolver e crescer cada vez mais. Quando a gente se refere à infraestrutura, como você falou, a reforma ali da cidade, agora estou licitando, já está em processo de licitação, 42 ruas a serem pavimentadas na nossa cidade. Isso vai melhorar a qualidade de vida das pessoas, a saúde daquelas pessoas que estão por ali, e dando uma melhor qualidade de vida e mostrando que a diferença e o desenvolvimento do nosso município vai chegar e prosperar assim também quando as águas do Rio São Francisco chegar à nossa bacia dentro das pessoas. Que seja no futuro breve. Prefeito, final de ano, se aproximando do final do ano, claro, o espírito natalino já começando a aureolar na cabeça das pessoas, enfim. Sua mensagem, seu nome e nome de toda a administração para uma perspectiva de futuro bem melhor. Quero desejar a todos os boqueirenses, aos amigos, enfim, um ano novo, cheio de paz, um Natal com muita alegria e harmonia com os seus familiares, e um ano de mais alegria, de mais inverno, de mais saúde, de mais união, com muita paz e com muito amor a todos os boqueirenses.